Loron Rua, Fulanzunho, Tina Rihun Rua, Ronu Resin Rua, equipa técnico aprovisionamento, Nebel Lidera Rússia, assessor legal, primeiro-ministro, Nério Lopes de Araújo, convoca encontro ida o vice-ministro interior, o reator desenho com nova modelo no tipo construção esquadra PNTL e a território nacional e a salão VIP Ministério Interior Vila Verde. Objetivo você encontro ne equipa técnico ratoba vice-ministro interior com nova levantamento no desenho neve reta ou na aprovação Rodi Bela implementa a construção edifício da Esquadra Polícia Nacional Timor-Leste e a Território Nacional. Assessor técnico né, afirma dificuldade moço bem rir a lei de comunicação, bebe quando a comunicação se parte roto, com certeza boa todo sempre dia, liga para dizendo né, bem irra, moço não transmite essa realidade, não se sai digno bem irra pentel. Encontro né, reta participação com o diretor-geral Administração no Finanças, Mariano de Araújo, diretor nacional aprojunamento, Patrício da Silva Moreira, inclui equipa técnico CIRA, Elisa Barreto, equipa SRP, Ministério Interior.